Não houve demora na preparação do nascimento do Filho de Deus. Gabriel, o chefe dos anjos mensageiros, foi enviado para trazer boas novas a uma jovem moça chamada Maria. Ela não podia acreditar no que estava ouvindo. Não posso crer, não posso crer, é sonho meu. Não posso crer, não há razão, mas vem do céu. Não posso crer, não posso crer, ó que temor. Não posso crer, dá-me forças, Senhor. Oh, não temas, pois tu és Maria, o grande Deus contigo está. Darás a luz a um bebê e o chamarás Jesus, que há de ser um rei. Não posso crer. Existe algo difícil para Deus? Possível é. Porque com Deus, nada é impossível.